E aí, manos! Tudo certo? Tudo beleza com vocês? Bem-vindos ao canal Viver Games! Galera, hoje na nossa série do My Summer Car, no nosso episódio, eu vou focar só em restaurar o nosso pobre Satsuma. Pois é, olha o jeito que o nosso carro ficou. Pra quem não sabe, sofri um acidente no episódio passado, né? Tava levando o carro pra casa pra ser totalmente desmontado o carro e remontado pra passar na inspeção. Acabei abusando da velocidade, capotamos... Paramos no hospital e voltamos. Né? E o nosso carro ficou desse estado. Pois é. Tá todo demolido o nosso carro. Não sei nem se vai funcionar. Eu voltou no reboque, no guincho. Né? Voltei guinchando com essa caminhonetinha aqui. Tá aqui todas as peças que ficou pela estrada. Inclusive o tanque de combustível que agora está vazio. Né? Trouxe o resto das peças para cá. Ainda bem que a gente tem alguns fluidos para completar no motor aqui. Bom, manos, é o seguinte, eu vou no ferro velho primeiro, né, comprar essas peças tudo, só que como tá lotado nossa caçamba, eu vou com ricochete, né, porque oh, as peças cabem aqui atrás, isso eu tenho certeza, né, eu vou trazer duas portas pro carro, já vão estar desamassadas. Então não preciso me preocupar em achar as portas Porque deve ter caído no limbo e deve estar lá no lixão E eu não estou afim de ir até o lixão, na boa O lixão é muito longe Então nós vamos lá De Comprar duas portas novas para o carro E ver o que mais o cara tem para vender lá, né? Que eu não sei o que mais o carro tem para venda O carro é bom, né? Ai, que burro! Tá zero para ele! Eu não sei mais o que o cara tem para venda lá Então nós vamos dar uma olhada Esse carro aqui está abastecido, então... não Tá abastecido, né? Ué, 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 será que eu tô sem combustível? Caraca, galera, eu tenho que abastecer o carro. Nossa senhora, eu vou ficar no prego. Não me diga! Vou ficar com mais um no prego não dá, né? Ah, vamos abastecer ele primeiro. Senão nós estamos ferrados. Lascado! Vocês não estão ligados. E é isso aí mano, se vocês estão gostando dos episódios Estão gostando do canal, não se esqueçam Se inscrevam no canal aí, preciso desse apoio Preciso dessa ajuda de vocês tá? Quero bater dois mil inscritos ainda esse ano Beleza, já bati meus mil inscritos Muito obrigado pelo apoio e ajuda de vocês aí E manos deixa nos comentários aí o que vocês estão achando da série Que outros mods vocês querem, vocês querem Que eu traga aí pra série, beleza é, Acelera cara Que outros mods vocês querem que eu traga aí pra série né? O que vocês querem que eu melhore já me pediram para melhorar a minha webcam, né? Que tá muito pequeno ali. Vou dar um jeito nisso, né? Vou trazer a câmera do volante aqui também, aparecendo a manopla aqui do câmbio, né? Que eu acho isso muito muito legal. Ai, caraca. Muito legal. Deixa aquele dedão no like aí, galera, que ajuda a dar bastante engajamento no vídeo, fechou? E, rapaziada, ativem as notificações aí. Sai vídeo novo de segunda a sexta-feira aqui. É, bora lá então. Vou cuidar para não morrer. Tô sem cinto. Agora que eu me lembrei que eu tô sem cinto. Ai, ai, ai Bom, agora eu tô sem cinto, eu vou sem cinto mesmo Eu não vou virar Pro lado pra botar o cinto ali Que eu vou acabar me matando Aí vai, vai dar ruim Ai, esqueci que não tem cesto Ai, ai, ai Esqueci que não tem cesto o carro e fui tentar botar cesto E cochetezinho andando aí Tá de boa Não lembro onde troca a câmera já Já esqueci onde troca a câmera Ok, acho que é aqui Não Ih, onde é que troca a câmera disso? Rapaz, esqueceu de trocar a câmera do carro. Ih, para a brisa. Vamos frear um pouquinho aqui, que eu não quero me matar mesmo. Ai, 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 ó. Deu, quase deu ruim já, hein. Tá louco. Morrer de novo não dá certo, ainda mais que esse carro vai ficar perdido. Tudo bem que esse carro aqui não quebra, mas bah, não, é uma boa. Vocês não estão ligados. Eu tô ficando sem combustível. Vou deixar ele no embalinho um pouco, né. Tá certo que eu tô perto da cidade, mas... Pá, ficar sem assim combustível é fogo, velho. É, não dá muito bom não. Tá. Até ali agora... Se morrer, agora eu já chego no embalo. O temo já deve estar tá aberto mesmo. Deixa eu ver que horas é isso. Ih, certo que ele tá aberto. Vamos botar desse lado que é mais fácil. Aí. Um pouquinho mais pra frente, será? É. Aí, tá de boa. Puxa o nosso freio aí. Desliga, né? Bichão. Tem que lembrar de botar agora, quando a gente for para lá, o nosso. Aí, aqui, que susto de botar o nosso cinto. Não tem nada no porta-malas, né? Não. Ah, velho, se eu tivesse com o meu tanque aqui, eu já podia encher o tanque pra botar. Mentira! Ah, o cara tá fechado, meu. Pra terça-feira, qual é o teu problema? Abre essa porta, ele me disse. Ah, ele não chegou ainda, mas que horas é isso? Eu vi as horas errado Ih, não tá na hora dele abrir ainda. Não acredito. Tá bom, fazer o que, né? Eu vou ter que esperar, galera. Não tem jeito. Fiz um save aqui pra... né? Pro carro voltar. Pro carro voltar é bom, né? Viajei agora que eu falei, galera. Pro Temor abrir, né? Porque tava muito cedo e ele tava fechado. Aí deu ruim, né? Vamos abastecer aqui o caranco e vamos lá buscar nossas peças. Se eu achar nossas peças lá, na real, né? Eita, nós. Vou dizer uma coisa pra vocês: vai sair bem caro agora o negócio lá. Vai sair bem caro. Provavelmente vou ter que desentortar até a suspensão do carro. Nossa senhora! Vai sair caríssimo na real! Tá louco galera, vou gastar uma grana pra fazer agora o, o Satsuma. Já vou botar as peças original mesmo nele antes de mandar desamassar o carro. Porque senão não, vai demorar o dobro. Depois tem que trocar todas as peças de novo. Não, não dá certo. Tirar tudo, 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 tudo do nosso Satsuma. Botar as original. Só não vou trocar a suspensão galera. Suspensão não vou trocar. Eu acho que passo com a suspensão de rali. Tenho quase certeza que passa a suspensão de rally. Se não passa, aí. Bom, aí eu tô muito. Aí tá, eu vou. Aí ah, eu vou ter que fazer tudo de novo. É uma mão, mas tudo bem. É, vamos fazer. Não tem muito. O que chorar? Ixi, esqueci de pagar o cara. Ah tá, eu pago outra hora. Vou sair corrido daqui. Tô com pressa. Eu pago o tema em outro momento. Ué, é que é isso? Tá. Tá, né? Bora! Bora! Isso aí! Simbora! Vamos lá! Lá pro ferro velho! Galera, chegamos no ferro velho! Vamos dar uma boa olhada agora pra ver se a gente encontra todas as peças, né? Ai, ai, ai! Quase deu ruim! Quase me acidente nada, sozinho! Só porque as rodas travaram! Vamos dar uma olhada aqui! Ver se a gente acha as peças pro nosso carro! Deixei o timer sem pagamento mesmo. Azar. Vamos ver. Aqui tem pneu. Mas será que dá pra pegar? Olha, tem para-choque aqui novo pra comprar, ó. Gosto aqui, então para-choque. Bloco do motor provavelmente daria pra comprar, mas ele tá desmontado. Ah, a porta, ó. Achei uma porta pra comprar. Tem o porta-malas, ó, galera. Até o porta-malas daria pra comprar. Mas eu tenho o porta-malas lá. É só encaixar e mandar desamassar. A porta que eu não sei. Ah, tem isso aqui também, mas tá, já tá lá. Comprar a porta. Tá. Essa aqui também, não. Cara, eu preciso de duas portas, velho. Numa só não chega. para-choque tá lá também. Capô. Opa! Não, isso aqui já tá lá. É, eu preciso de duas portas. E aí, velho? Só uma porta não é o suficiente pra mim, não. Cadê a outra porta? Eu preciso de outra porta. Aqui é a outra porta. Nossa, caro, hein? Tu cobra caro pelas portas, velho. Que isso? Mas beleza, né? Precisamos, precisamos. Deixa aí. Pegar outra. Ah, já surge outras, ó. Enquanto tá desinstalado, já vai surgindo outras portas. Tá, tem problema. Isso aqui de lado. Porta esquerda. Porta. Tá, beleza. É, porque vai que eu tenho comprado pro mesmo lado, né? Aí. Ah, aí é muita burrice. Vamos botar aqui dentro. E vai bugar. Nossa, eu achei que cabia e não cabe direito. Sério isso? Tá, vai assim, não vai dar tão ruim. Que nós precisamos de qualquer jeito, nós precisamos disso aqui. Vai comprar umas partes do satsuma no ferro velho, rapaziada. Tem que fazer uma pintura. Que mais? Que mais? Que mais? Bom, a princípio não tem mais nada pra gente comprar O para-choque já tá lá Esse aqui a gente não precisa comprar, então Para-choque frontal, ou seja, o dianteiro Engraçado que eu tô sem o para-choque traseiro Mas ele não apareceu pra comprar esse para-choque traseiro Muito estranho Não é, não tem nada aqui. aqui Também não Ah, tá aqui, ó Não Não é aquilo ali, não Estranho, rapaziada. Devia ter aparecido, né? Aqui dentro em algum lugar? Não. Aqui? Não. Também não. É. É, não apareceu. Opa! A bicicletinha do tio. Tá, beleza. Mas o que a gente precisava aqui eram as portas. As portas que a gente tá precisando. Tá meio bugadinho ali. Mas eu acho que dá pra ir tranquilo. talvez vez eu vou lembrar de botar o cinto, né? Que vai que aconteça de dar uma ruim Pois é Vamos botar o cinto aí Já tira o freio de mão pra não esquecer também para não ficar patinando à toa Cara O que não tá marcando Ah tá, tá lá em cima Vamos na câmera de fora só para ver se não vai Dar ruim com o resto das portas Ali dentro, né Mas acho que não Ah, fala sério Como é que o carro morreu Eu só tava acelerando Ué, ué, ué. Será que eu tô atolado? Não, eu não tava atolado, eu entendi. Estranho, mas beleza. Vambora voltar lá pro Satsuma, né, rapaziada? Que a concentração nele. A concentração vai ser toda nele. Precisamos dar um jeito nesse carro. Que eu quero participar do rally de uma vez. Provavelmente eu não vou sobreviver ao rally, mas tudo bem, né? Tem que mandar botar o Santo Antônio do carro, então. Nossa, tem até que desparafusar o O banco traseiro do carro todo. O que mais é essa? Vamos, pra... vamos por aqui e vamos que vamos. Como é que tá a situação dentro do carro? Tá, ah, tá de boa. É só olhar pra frente, né? Senão eu vou acabar batendo de frente em algum outro cara e vou acabar morrendo. Galera, chegamos aqui no mecânico. Ai ai ai, o doido meu primo aí. Nossa. Veio de frente comigo. Se eu não sair, com certeza ele nos mata. Ih, afundei o carro. Ah, mas ele sai, tá de boa. Aí, tá. Eu vou fazer o seguinte: eu vou deixar o carro estacionado aqui, porque na frente do mecânico já. Eita, nós. Na frente do mecânico já tem muito. Muito carro já. E aí vai atrapalhar muito ali as coisas. E aqui ele vai ficar de boa estacionadinho. Depois eu pego e levo nosso carro para casa. Beleza. Ah, tem que tirar o cinto. Puxa o de mão, aí. Já pega as portas. Já vamos botar... Já vamos deixar as portas aqui mesmo. Que caraca, velho. Véi... Ué. Abre seu rapaz. Aí. Beleza. Tá, galera. É o seguinte. Nós temos que montar esse carro. Só que eu já vou mexer nesse motor aqui para deixar ele original. Então, nós vamos precisar fazer o que? Vou precisar desmontar o radiador. Vou precisar desmontar isso aqui também. Tem que trocar até o escape dele. Tá louco, isso aqui vai ser uma mão de obra nada Isso aqui já dá até para tirar porque não vai, né? Vamos deixar aqui. Tá beleza. As rodas vai ter que ser original também. Eita! Vai dar trabalho. Vai dar trabalho, galera. Mas tudo bem. Fazer o que, né? É o único jeito de a gente conseguir participar do rally, é fazendo isso. Vamos tirar, deixa pra cá também. Aí. Nosso aerofólio, adora esse aerofólio. Tá ah, muito bom esse aerofólio. Bom, o tanque. Eu vou ter que deixar para colocar depois quando eu tiver lá dentro eu vou ter que empurrar ele para lá para poder subir e parafusar as coisas embaixo então isso aqui fica tudo para depois os para choques pode ser agora esse aqui é qual o dianteiro já vamos deixar aqui tá agora o para choque traseiro vamos deixar tudo organizado para ser fácil fazer a montagem dele pelo menos né porque senão vai ficar difícil nossa tá tudo amassado esse traseiro aqui mais né fazer o quê aí que mais? As laterais do carro, né, galera? As laterais do carro. Capô. e e o capô, eu deixei em casa. Esse aqui é qual? Nem vi qual é esse. Deixa eu ver qual é esse aqui. Direito. Esse mesmo. Não. Direito, esse aqui. Ah, deixa pra cá. Ah, o ca... galera, o carro tava inteiraço, tá ligado? Era só fazer a troca que ia dar tudo certo. Mas acabei cometendo esse erro, né? Aí ele dançou tudo. Quebrei tudo. Fazer o que? Isso aqui é a surdina, vai depois. Tá, o que mais? Bateria eu tenho aqui. Radiador. Eu vamos trazer, deixar aqui também. Vamos ver. Tá faltando coisas ainda. As calotinhas pra depois. Uh, ah, isso aqui, ó. Ah, mas isso aqui vai por baixo do carro, então deixa aqui também. Uh, isso aqui é o quê? Depois também. Nossa caixinha de ferramenta que vai nos ajudar. Ah, ali, ó. Pega! Não quis pegar, tá? Peguei o bloco. O bloco é bom, né? Peguei a tampa do motor só. Deixar aí do lado. É, o Satsuma vai voltar praticamente ao originalzinho dele, né? Vai ficar meio chato, mas. É temporário. Depois de fazer essa inspeção, acho que não precisa fazer nunca mais. Tomara, né? Que esse jogo não, não precisa fazer nunca mais a inspeção. E se precisar. Fazer de novo. Ah, vai ser um saco. Porque eu não vou fazer duas vezes a inspeção, não. Duas não, né? Já tô fazendo pela segunda vez. Pega, caramba. Aí. Cara, eu acho que é isso. Vou trocar aquilo ali. Tá, tá. Troca aqui, troca ali. Re... Ah, não, isso aqui eu posso trocar já. Fiquei em cima. Aí Tá. Agora tá pronto. Só pegar nossa caixa de. Ih, tô com sede. Não sei se tem água pra tomar aqui em algum lugar. E eu não trouxe nada. A não ser que eu tenha uma caixa de cerveja aqui dentro. Não. Ah, mas eu acho que tá... tem caixa de cerveja aqui. Será? Puts, não tem. Ih, ferrou. Vou ter que ir pra casa. Ah, não acredito. Caraca, velho, vou ter que ir pra casa. Ah, ou não, né? Eu tenho as garrafas. Bah, vou ficar doidaço. Não, isso vai dar ruim. Isso vai dar ruim. Não é uma boa, não. Porque, tipo, se eu tomar aquilo dali, não vou conseguir mexer no carro. Vou pegar aqui a maleta aí, né? Tá, vamos começar mexendo no motor, já que já está aberto mesmo, né galera? Não tem muito o que fazer. Vamos desmontar ele já. Primeira coisa, a chavezinha normal. Galera, basicamente o carro tá pronto de novo, né? Tudo bem que ele tá com esses amassados aqui Mas ele tá remontado, né? Praticamente na forma original Não vou seguir nesse vídeo aqui, nesse episódio, tá? Porque vai ficar muito longo se eu for seguir nele Então no próximo episódio agora nós vamos botar né, o tanque de combustível O escapamento, né? Todo o escapamento, escapamento completo vocês viram também que eu tive que voltar lá no ferro velho para buscar essa parte aqui lógico eu cortei né porque não precisava que vocês vissem tudo isso de novo deixei as peças esportivas dele aqui tudo né ele ainda não liga porque tá faltando várias coisas mas tudo bem né no próximo episódio então nós vamos botar as, as rodas né. vamos botar o nosso tanque de combustível nosso escapamento aí né. completar os fluidos e talvez a gente ligue ele, né? Talvez. O que, que é aquilo lá? O que, que é isso aqui? Ah, o fluido de freio. Deixa aí. aí. E aí a gente talvez consiga ligar ele de volta, né? Que eu não sei se né, no próximo episódio a gente já consegue. Porque os episódios aqui demoram bastante tempo, né? Para ser gravados. E eles são bem longos, né, galera? Nossa, olha só, agora que eu vi, tá bem arrebentado, hein? Ei, coitado do carro. Mas é isso aí, mano. Espero que vocês tenham gostado desse episódio. Se gostaram, não se esqueçam. Deixa aquele likezão, se inscreve no canal e ative o sininho de notificações. Valeu e até o próximo.